O programa Bom Dia Joaçaba vem hoje ao Hospital Universitário Santa Terezinha, momento que é inaugurado a ampliação do bloco cirúrgico. Deputado Jorginho Melo, vi pela sua felicidade quando o dinheiro através de emenda é bem aplicado para a saúde pública, não só de Joaçaba, mas também da região. Claro, Evandro, eu faço isso há muito tempo e com muito prazer. Todo recurso que a gente consegue trazer para o meio oeste de Santa Catarina, para o oeste de Santa Catarina, para o estado de Santa Catarina, é muito bem-vindo. A saúde pública, todos nós sabemos das grandes dificuldades. O SUS é um sistema maravilhoso, mas tem dificuldades nos seus pagamentos, no atraso dos pagamentos, do valor muito, muito baixo dos procedimentos de cirúrgico, enfim. Então, a saúde pública é algo que nós precisamos prestar mais atenção. Eu tenho feito isso em toda a minha trajetória. Mais de 50% de todas as minhas emendas parlamentares eu tenho destinado para a saúde de Santa Catarina. Aqui para Santa Terezinha, como o professor Marim falou. O deputado Jorginho, desde os últimos 5 anos, ele realizou para o hospital e trouxe para o hospital 5.780.000 em emendas, gente. Mas é importante a comunidade saber o seguinte: isso não é, deputado, recurso no caixa. Isso é projeto direcionado. É importante que a comunidade saiba isso. O deputado trouxe uma emenda de 300 mil e nós adquirimos um microscópio cirúrgico. O deputado trouxe uma emenda de 2.380.000 e nós adquirimos um bisturi ultrassônico, bisturi elétrico, 3 aparelhos de anestesia, aparelho de anestesia para ressonância magnética, tomógrafo e secadora. O deputado trouxe 2.500.000 para a reforma e ampliação do centro cirúrgico, que está se concretizando nesse momento. O deputado, sua última emenda, trouxe para nós mais 600 mil que estamos já em processo de licitação de 2 torres de vídeo e eu acredito que, sem dúvida, nós vamos estar ampliando, sem dúvida alguma, né, mais do que nunca. Não é interesse do hospital, é interesse da comunidade regional para que isso se concretize. Então, deputado, esse é um momento de agradecimento que destinou essa emenda de 2.5 milhões liberados pela Caixa Econômica e que hoje se torna realidade. De aproximadamente 500 metros quadrados no nosso centro cirúrgico, estamos passando a 1.007,66 metros quadrados, deputado, que contempla o centro cirúrgico na sua área de 791,28 metros quadrados e a central de material de esterilização em 216,38, que faz parte do centro cirúrgico. Então são 1.000 metros que nós temos à disposição para o centro cirúrgico através da sua emenda. O que eu não costumo falar, eu faço sem falar, porque o que uma mão faz, a outra não precisa saber. Mais de 5 milhões, quase 6 milhões para equipamento, construção, sala cirúrgica, enfim. Isso eu faço com muito prazer. Por quê? Porque eu estou ajudando a salvar vida. O Hospital Santa Terezinha é um hospital regional. É um hospital que atende 55 municípios, mais de 600 mil pessoas, habitantes. Pelo número de cirurgia que faz, pelos procedimentos, é um hospital regional. E assim a gente tem que ver ele como um hospital regional. Então, com muito prazer eu estou aqui nesta inauguração, recebendo essa homenagem. Este é o pagamento. É o pagamento de quem faz política com seriedade. É esse tipo de homenagem que recebi. Eu fico muito vaidoso, fico muito feliz por ser reconhecido pelo trabalho que fiz. Esse é o verdadeiro pagamento do político. O político decente, o político que cuida do dinheiro público. Portanto, eu estou aqui com muita alegria, quero dar um abraço em todos os médicos, enfermeiros, serviços gerais do Hospital Santa Terezinha, administração, o professor Simadon, que é o símbolo
da nossa universidade, que a universidade assumiu o comando do hospital, que veio de muito tempo, né, aqui em Joaçaba. E eu estou muito feliz em ser parceiro e vou continuar sendo parceiro do Santa Terezinha, porque ajudando Santa Terezinha, eu estou ajudando todos os 55 municípios qual ele atende. Berlanda, você quer? Tá aqui!